Bom dia, meus amores. Hoje é sexta-feira, dia 23 de outubro de 2020, maternal. Mais um final de semana chegando. Mais um final de semana chegando para vocês descansarem no sábado e no domingo. Como vocês passaram a semana? Como vocês passaram a segunda, a terça, a quarta e quinta-feira? Ficaram bem? Ficaram em casa? Se cuidaram direitinho? Como vocês passaram a semana? Como vocês passaram essa semana? Porque a ProAline e a ProInis, nós estamos bem, graças a Deus. E nossa aulinha de hoje, nesta manhã de sexta-feira, é aula de matemática. Mas nesta manhã de sexta-feira, vamos estudar o quê? Matemática com natureza e sociedade. A prova é o quê? Vai interligar as duas aulinhas. Vai ter aula de matemática e de natureza e sociedade também nesta manhã de sexta-feira. Vamos fazer as duas aulinhas. Vocês estão bem mesmo, né? Porque a ProAline estão bem, estão fazendo as atividades direitinho, maternal, estão fazendo as atividades direitinho. Tem que vir buscar as atividades computadorizadas na escola. Estão fazendo as atividades direitinho, porque a ProAline e a ProInis, nós estamos bem, graças a Deus, e fazemos atividades tudo com maior amor. Vocês têm que vir buscar e têm que aprender. Tem que treinar em casa, porque no momento nós não podemos estar juntos, mas vocês têm que treinar em casa junto com a ajuda do papai e da mamãe. Vamos começar nessa sexta-feira cantando uma musiquinha dos números até 10. Vamos começar cantando uma musiquinha dos números até 10. Número 1, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 2, número 2, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 3, número 3, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 4, número 4, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 5, número 5, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 6, número 6, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 7, número 7, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 8, número 8, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 9, número 9, faz tum-tum, faz tum-tum. Número 10, número 10, faz tum-tum, faz tum-tum. 10 quer dizer uma decena. Uma dezena são formadas de 10 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E formamos uma dezena. A ProAline tem uma atividade aqui computadorizada que está já na escola disponível, que é para vir buscar atividade computadorizada. Colégio Objetivo Ramilly. O nome completo, série maternal, turma. Se for pela manhã, se estudar pela manhã, turma A. Se for pela tarde, turma B. Professora ProAline. Pinte uma dezena de aviões. Quantos são aviõezinhos? Quantos são uma dezena? Uma dezena são formadas por 10 unidades. Vamos contar. Quantos aviões temos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Temos 12 aviões. Temos 12 aviões aqui. Porém, só vamos pintar quantos? Porém, só vamos pintar 10. Temos 12 aviões. Porém, só vamos pintar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos pintar 10. Vamos dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos pintar só 10 aviãozinhos. Vamos pintar só 10. Cubra os pontilhados. Que numeral é esse? O numeral 10. Como a Proaline já falou, o numeral 10 é o número 1 e uma bolinha que simboliza o número 0. Então, 10. Palitinho e 10, que é o número 1 e o 0. Aqui o número 10, o número 1 e o número 0. O número 1 e o número 0. O número 1 e o número 0. O número 1 e o número 0, que simboliza o que? O número 10. Vamos cobrir, ó. O 1 e o 0. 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 Vamos agora fazer o número 10. Copie o numeral 10. Vamos copiar. Palitinho e desce, ó, e a bolinha, número 10, ó. Palitinho e desce a bolinha. Palitinho e desce a bolinha. É muito fácil o número 10. E aqui também vocês podem fazer um bonito colorido no urso, para que a atividade venha ficar mais bonita. Vocês podem fazer um bonito colorido no urso. Aqui, ó, palitinho e desce e a bolinha. Palitinho e desce e a bolinha. Palitinho e desce a bolinha. Palitinho e desce e a bolinha. Aqui temos os números, o quê? Os números 10 aqui. 10, 10, 10. 10, 10, 10. Então, nesta manhã, estamos revisando os números 10. 10 aqui nessa atividade computador e Sada, para vocês estar fazendo em casa com a ajuda do papai e da mamãe, está fazendo em casa. Aqui, como teve o dia 15 também, essa atividade já está disponível na escola. Dia 15 foi o dia do professor, né? Vamos colorir. Então, vai fazer um bonito colorido nessa atividade, representando o dia do professor, que já passou, né? Dia 15 já passou, mas estamos ainda no mês de outubro. Esse mês de outubro é o quê? Mês de comemoração ao dia das crianças, que já passou também, e do professor. Mas é o mês das crianças e do professor. Então, vou fazer um bonito colorido aqui também, nessa atividade. Nessa atividade que representa o dia do professor, o dia do professor que já passou. E nessa aqui também vai fazer um bonito colorido, né? 12 de outubro, feliz dia das crianças, né? Então vocês vão fazer um bonito colorido também aqui. Já passou o dia das crianças, mas estamos no mês de outubro. Então vocês vão fazer um bonito colorido nessa atividade computadorizada. E já está, essas atividades que a Proaline está mostrando, já estão disponíveis na escola desde o dia 19, desde o dia 19. Vamos aqui agora para o nosso, né, nosso livro, o livro Marcha Criança, Natureza e Sociedade. Fazendo arte, para vocês fazerem uma arte. Vamos fazer a dobradura de uma casa, dobra aqui, dobra dali. Uma bela casinha já vai surgir. Quem sabe aquela música? Eu morava em uma casinha enfeitada de cupim, pim, pim. Saí de lá, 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 lagartixa. Olhou pra mim e diz assim: fui morar numa casinha enfeitada de cupim, cupim. Saí de lá, lá, lá. Lagartixa, xa, olhou pra mim e fez assim. Então, aqui uma casinha, né? Vocês vão fazer essa casinha. Aqui tem como fazer conteúdo trabalhado com os da casa. Vocês vão usar, né? Distribua para os alunos um pedaço de papel sulfite, papel de presente ou papel cola 7. Por exemplo, para realizar a atividade.
enquanto os alunos fazem a dobradura de casa, cante com eles a cantiga da casinha. Então vocês vão fazer em casa, junto com o papai e com a mãe, as instruções estão aqui. E vão cantar a musiquinha. Fui morar numa casinha infestada de cupim, pim, pim, saí de lá, lá, a lagartixa, xa, olhou pra mim e fez assim, Na página 89. Aqui na página 90. Amigos, vamos falar de amigos. Desenhe você e um amigo brincando. Vocês vão desenhar vocês e um amigo brincando. É tão bom ter amigos no lugar onde eu moro e também na minha escola. Vocês podem lembrar de um amiguinho de vocês da escola e fazer um desenho, ou também de um amiguinho que mora perto de vocês aí na mesma rua, de um vizinho. Pode fazer também a figura sua e de um vizinho também, aqui nessa página 90. Aqui na página 91, o tema é compartilhar. O que é que significa compartilhar? Dividir. Compartilhar é dividir. Temos que ficar com as coisas só para a gente? Não. Temos que pensar no nosso próximo? Sim. Temos que pensar nos nossos irmãos? Sim. Então, temos que dividir. No momento, não podemos ficar assim todos juntos. Mas, quando tudo voltar ao normal, temos que dividir, sim. Temos que ajudar nosso próximo? Sim. Aqui tem uma cena de 4 crianças dividindo. Aqui tem uma cena de 2 crianças, não está querendo dividir. Aqui tem uma cena de 4 crianças também, todas no livro brincando. E aqui tem a professora com 4 alunos também, na fase 91. E para encerrar nossa aula dessa sexta-feira, Mônica precisa de um lápis verde para colorir o desenho dela. Faça um X na cena que representa uma atitude de cooperação e amizade. Aqui o X. Então, Mônica, né, precisa de um lápis verde para colorir o desenho dela. Faça o X na cena que representa uma atitude de cooperação e amizade. Aqui, com o verde, vocês vão fazer o X com o quê? Com o giz de cera verde, ó, aqui com lápis de cor ou com o hidrocor verde. Vocês vão fazer um X. Então, nossa aulinha de hoje, desta manhã, assim, de sexta-feira, né, estudamos desta manhã, nossa aulinha foi de matemática, natureza e sociedade. A prof fez uma mesclagem, porque nós brincamos, né? Nós aprendemos um pouquinho na aulinha de natureza e sociedade. Então, nossa atividade no módulo Marcha Criança, né, natureza e sociedade, educação infantil, página 89, 90, 91 e 92 no Marcha Criança. E como vocês já é sexta-feira, a Proaline quer o quê? Falar com vocês, que vocês venham ter uma sexta-feira excelente, um sábado excelente, um domingo excelente. Continue em casa se protegendo, se cuidando, fazendo as atividades direitinho, comendo bem, tomando bastante suquinho com vitamina C, acerola, tomando bastante suco de frutas, não abuse muito das frituras, que vocês vão ter assim um excelente final de semana, uma sexta, um sábado, um domingo abençoado por Deus. Um beijão para vocês, amo muito vocês e retornamos assim, se o nosso bom Deus permitir, na segunda-feira com a nossa próxima aula.